olha só o que estamos passando, ó. Mais uma divisa de estados, dessa vez para um lugar diferente. Hoje o dia acordou diferente. Olha a Cleo e a ela dormindo. A Meg por aqui. E eu acordei com uns barulhos em cima da Kombi. O quê? Por aqui o pessoal tá brincando. Encontramos uma graminha por aqui, ó. Nós estamos aqui atrás do prédio da Guarda Municipal aqui. Aí nós pegamos tomada e água lá à noite. E aqui tem um gramadinho que agora, com a bateria tá bem carregada, a gente veio ficar na sombra, né? Daí, né? Não precisa ficar torrando, né? Oi! Quanto que tá com dois dentão nascendo em cima agora? Que agora já tenho quatro dentes. Né? E olha lá a Meguinha na sombra também. Já melhorzinha, bem recuperadinha. Tá quase acabando a medicação melhor, dela, né? Tá reagindo super bem. E o que que eu vou atacar agora? Ele vai dar uma de... Como é que fala? Técnico de celulares. Porque já faz um certo tempo que eu tô sem meu celular, que ele tá com a tela estragada, né? E aí a gente logo quer comprar o melhorzinho, vou poder gravar pro canal, enfim, mas até a gente não comprar, arrumar a tela dele. Até se você não comprou teu número de rifa aí pra nos apoiar, corre lá e entra no grupo do WhatsApp pra escolher. A descrição sempre fica aí no vídeo, né? Isso. Link, no caso, da descrição. E olha só, nós encomendamos a peça do Mercado Livre, acabou chegando aqui. E aqui tá o celular que eu já desmontei ontem. Ele tá só, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, tá sem a tela, já removi, a tela antiga era essa aqui, ó. Ela tá um pouco mais quebrada do que tava, porque na hora de tirar ele acabou quebrando mais, né, mas ele já tava bem louco, né, não funcionava direito, né. Você apertava, ele não respondia, já tava bem caduco, não tinha mais como usar. Diga, não dava de ver pintadinha. Aí a gente acabou colocando meu WhatsApp no celular do Juliano, que o meu é business, né? E aí deu pra colocar os dois WhatsApp e tava usando só o do Juliano, mas aí a bateria não tava dando conta. Pra gente se comunicar, quando eu saio, daí tipo, eu acabo levando o celular pra voar com o drone, né? Então... Tava sem comunicação e quando ele não dá pra trabalhar, tipo, tinha que primeiro fazer as imagens, depois que nem eu que vendo, né? Eu vendo pelo celular também, então precisava... Quando eu tava fazendo imagens de uma cidade nova, não podia vender da outra. É, e aí assim, vamos torcer que ele consiga arrumar e que dê tudo certo, pelo menos por hora, pra gente conseguir ter dois celulares. Melhor, né? Que daí, que é consequentemente, melhor. Vai ter umas imagens melhor com o próximo celular aqui pro YouTube pra vocês. E olha só, estou sem fralda. Estamos no processo de... Olha lá o porta-pote dela ali, ó. A gente tem um porta-pote, mas a Nenê tem, ó. Já faz algum tempinho, já faz uns 2-3 meses, né? Que ela tá com o piniquinho, mas de vez em quando a gente tira a fralda dela e bota ela sentar ali, né? E agora a gente decidiu de ontem pra cá deixar durante o dia ela sem a fralda e ensinar no piniquinho. Que daí a gente vai deixar a fralda à noite, mas vamos tentar porque ela entende tudo já. Ela já sabe pedir comida, ela já sabe, né? Então a gente vai ensinar ela a pedir xixi também. Estamos na reta final aí pro aniversário dela, né? É verdade, quinta-feira agora, dia 19, ela tá fazendo um aninho, meu Deus. E vamos fazer live, vamos fazer um aniversário. Diga, live. Vai ter bolo? Vai ter bolo pra mim pegar o glacê? Nós vamos fazer o nível dela pra todo mundo participar, já que a gente tá na estrada e estamos só nós, né? Não tem como fazer uma festinha de um ano de aniversário, até porque a gente não teria como convidar todo mundo, né? Mas a gente vai então, pegar um...
um bolinho e vai fazer uma live. Vamos fazer uma festinha com todo mundo junto. Então todo mundo é convidado pro aniversário da Ayla, né, Ayla? Ih, de um ano! Até porque é justo, porque a gente sempre faz live no nosso aniversário de enrolamento, né? Uhum. Que é o mesmo aniversário da Maggie. Que a gente comemora sempre no dia 18 de fevereiro, né? A gente não sabe o dia certo da Maggie, mas a gente comemora no mesmo dia nosso. Então é justo que também tenha a live da Ayla, né? Eu já tô limpando o salão pra festa. E agora vamos tentar aplicar essa tela aqui. Vamos ver se vai dar bom ou se não vai dar bom, mas eu acho que vai. E depois que baixar o sol, a gente vai mostrar o parque aqui, que é incrível. Tem uma estrutura muito Nossa, boa. A gente olha, em quase 6 anos de estrada, eu nunca vi um lugar igual esse. Olha, estamos aqui no processo. A gente descobriu que veio uma película de brinde. Aí eu encomendei com a cola também que precisa para colar o vidro ali. Aí depois que eu tirei as coisinhas aqui, eu descobri que ele tava sem bateria. Aí botei carregar um pouquinho aqui, porque os tutorial que eu assisti no YouTube dizia que tem que testar a tela antes de grudar. Então vamos botar um pouquinho de bateria nele para ver se ela funciona tudo, o toque, né, e as função dela antes de grudar, que daí depois que grudar... E o Juliano acabou de ligar ele aqui. E a princípio, acho que vai dar bom, né? Uhum. Pera, deixa eu mostrar mais perto que eu tô com a Ayla aqui. Mas ó. Já tá dando pra mexer em tudo já. Lá. Ó. Ele não obedecia, né? Alguma coisinha ou outra, porque eles não colou a tela ainda, né? Uhum. E tem uma... Tem que tirar essa película aqui de cima. Mas, olha, mas tá funcionando ali. Tudo. Ai, não acredito! Cola, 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 então! Uhum. Vamos colar agora. E a gente esperou cair o sol, que tava fritando, né? A gente tinha... pra poder dar uma voltinha e mostrar o parque. Ah, e faltou mostrar o resultado, ó. Esse aqui é o resultado da troca de tela. 100%. Na verdade, 95%. Isso. Porque no meio tempo, ontem quando eu desmontei o celular, eu acabei perdendo os botões. Ele tinha um botão aqui para acessar a pesquisa e o mais e menos de volume, né? É. E eu perdi. Então, mas a tela, que era o principal, ficou tá trocada. Funcionando. É, o importante é isso. Não, não, nem reclamei. Eu vou fazer Ficou um show. Descontinho para a moça acertar o valor. Dona Ilinha tomou aquele banhão, né? E agora vai dar uma volta, né? Botou isso. Até uma toquinha, porque de noite aqui faz friozinho, né? Nossa, marca até fica, 15 graus. Fica um calorão à noite, é de dia, né? E à noite refresca, fica muito bom pra dormir, né? Uhum. E aqui o parque é incrível. Olha, tá na minha lista de lugares que eu mais gostei. De cidades, né, que a gente mais gostou de passar. Tem muita atividade da galera que Olha, vem ele fazer cumprimentando. Esporte, passear, né, praticar atividade física... Cara, esse parque, ele é gigante e ele tem tanta opção. Ó, aqui, por exemplo, tem um negócio de bocha, ó. Ali já. Que é muito diferente. Tipo, é difícil de ver, né? Que a gente não costuma ver em todo lugar, tênis de mesa, tem duas mesinhas. Ping-pong, né? Aqui. Tanto coberta quanto ali. Ao ar livre ali, ó. Muito legal. Tem parquinho para as crianças, dois, né? Tem dois. Tem ali que é fora a balança, ó, para as crianças brincar. Tipo, tem uma, como se fosse umas casinhas, né, para as crianças pular e brincar ali. Vários bebedores de água muito legal. Espalhada pelo parque. E assim, a galera vem muito
pra praticar esporte, né? Impressionante. Uhum. Chega nesse horário aqui. Enche o parque. Até os cachorrinhos vêm fazer atividade física, ó, lá dentro da quadra, ó. E as quadras são bem organizadas. Tem duas ou três quadras de vôlei aqui, quadra de basquete. E ali na parede tem uns horários, que, tipo assim, mais ou menos o tempo que deve durar as partidas, né? Pra certa rotatividade. Sim, né? E é legal, assim, que pelo que eu entendi também, a prefeitura abriu para empresas privadas que quisessem colocar alguma coisa aqui, no sentido de alimentação e no sentido de esporte também, porque tem um paredão ali de escalada, que provavelmente é uma empresa que fez, é uma escola de escalada, né? Que tem os paredão, assim, bem legal. Então, provavelmente, a prefeitura abriu esse espaço com, né, com as coisas públicas, enfim, né, de graça. Mas também tem a opção paga, né? Sim. Tem brinquedos pagos, tem outras depois, opções, bocha, enfim. Ali na sessão das lanchonetes e coisas. Isso. Bocha não, boliche. Ai, vamos conhecer. Sem contar que esse lago dá um charme também, né? A gente não sabe se tá funcionando. Tem vários pedalinhos aqui. Ah, é verdade. Tem um espaço aqui, ó, que provavelmente tipo um deve ser a, né, área de embarque, né? Não, olha, sei se vamos... funciona só no final de semana ou se não funciona mais. Olha, tem até ambulatório aqui. Vocês não estão entendendo? Só não podem nadar e pescar. Aqui, ó, na olha. Tem uns peixes bem grandes. É? Olha só que legal. E ele é muito grande, deve dar o quê? Uns 2 quilômetros? Por aí. Olha que legal. Aqui, além de vários quiosques aqui, ó, pra galera parar, descansar, tomar uma água. Tem cinema aqui, lá eu acho que é mais lanchonetes e algumas coisas, não sei exatamente o que é os outros prédios, mas aqui é um cinema bem grande. E aqui é estacionamento daqui até lá, então é bem grande aqui a pista mesmo. E lá ao fundo, ó, não vai dar pra ver tão bem. Uou. É o Santuário Nossa Senhora da Agonia. Santuário bem bonito e bem diferente. A primeira noite nós ficamos bem aqui, ó, perto do Eu Amo Itajubá, daquele prédio lá, e tem uma escadaria muito bonita ali. Aí aqui tem uns bebedor. Pegamos um pontinho de energia aqui, ó. E do outro lado aqui tem uma pia. Pia e torneira lá também. É que a gente chegou de noitinha e daí não sabia como era o parque, acabamos ficando aqui, né? Depois que a gente viu aquele espaço lá, né? E daí se mudamos. É. Ali tem um parquinho das crianças, que a Ayla já adorou vir brincar ali. É o meu lugar preferido do parque, do parque. E olha o tanto de peixinho que tem na água. Olha isso. Tem muito peixinho. E diz o Juliano que de dia viu grande também. E desse lado pra cá do lago... tem as praças de alimentação daí. Aí tem de tudo, tem cervejaria, tem pastelaria, tem hamburgueria. Tudo que imaginar, é, chocolate, tudo que imaginar tem desse lado pra cá, ó. E vai pra lá, vai bem, bem pro finalzão. E aqui temos o letreiro.
Muito bonito, por sinal, né? Atrás aqui tem o chafariz, aí fica jogando o água todo, aqui. Né? Muito bonito, né, dona Ailinha? Tá caindo de sono. A pracinha de alimentação aqui conta com sorveteria, lanchonete, barzinhos, e é um cheiro tão gostoso aqui, né? Nossa, é incrível. Tem boliche, mas pra lá também. Além de ter uns negócios que você pode alugar patinete e carrinho elétrico pra brincar com as crianças, né? Muito massa. Ah, e lá no final tem uma pista de kart ainda. Bem grande. Tem de tudo. E olha só o pátio lotadinho de carro. Ali tem um bar que é cerveja chopp artesanal, né? E aqui, ó, para quem quer tomar uma a qualquer hora, olha que massa. Você compra a fichinha, passa o cartão ali e já sai o chopp geladinho aqui, ó. Tem um copinho do lado. Muito massa, né? E tem uma loja de doce, né? Tem de tudo, na verdade, é muito legal. Tipo, é muito variado, assim, né? Muito legal essa ideia. Aqui é churros, ali é cachorro-quente, lá atrás é uma loja de presente. Aqui aluga carrinho pra você passear no parque. Muito mesmo, muito legal. E aqui atrás, ó, bem atrás do negocinho de chopp, ó, de cerveja, é a pista, ó. É uma pista grandona. Não sei como é que funciona, se é oficial ou não oficial. Mas é bem grandona. Voltamos para o nosso condomínio. Aqui. Não, é um condomínio fechado. Aqui a agitação, ó, cheio de carro. E o nosso condomínio fechado. Tem deixando, até uma cerquinha. E deixando claro que a gente tá assim, ó, uma das cidades que a gente melhor foi recebido, né? Nossa, muito bom. A gente tá assim de cara, a gente tava ali na graminha. A senhora da limpeza veio e disse, não, botem a Kombi ali dentro. Aí a gente, não, mas tem a cerquinha e tal, não, abram a cerquinha e fiquem ali dentro. Tem tomada, tem água, tem tudo que vocês precisam. Muito. E assim, a gente já recebeu visitas, né? Amanhã a gente mostra, que acho que eles vão vir aqui comer bolo. Eu prometi de fazer um bolo pra eles, né? Mas já veio um casal aqui da Combinha, né? A Duda e o marido dela. E já convidaram nós pra ir na casa deles, a gente já foi, já comeu estrogonofe lá, né? Eles já trouxeram presente pra Ailinha, né? Eles trouxeram um calçãozinho saia, que ela vai ficar um nojo. Diz que daqui a um tempo eles vão estar na estrada também, né? Eu vou deixar o Insta deles aqui, do Isso. canalzinho deles. A gente mostra eles, porque antes acabou não filmando, né? Mas a gente mostra eles comendo bolo aqui com a gente. E eles estão terminando de montar a combinha deles, né? Provavelmente no final do ano eles já caem na estrada também. Né? E por hoje é isso, então, pessoal. É um vídeo mais curto, só pra gente mostrar onde a gente tá, o que a gente tá fazendo, né? Se organizando um pouco, trabalhando, e daqui a pouco a gente segue de novo, né? Isso aí, não esquecem de comentar, né? Curtir, ver se tá inscrito no canal. Olha aqui, tá caindo de sono. Quem assiste pelo celular, se puder ipar o vídeo, porque ajuda a divulgar ajuda pra bastante. Mais gente, né? É, e um abraço. Um abraço. Até. E a Meguinha tinha ficado dentro da Kombi, porque ela já não aguenta mais passeio longo e ela ficou repousando por aqui. A Meguinha a gente leva, ela dá umas voltinhas de uns 500 metros de ida e mais 500 metros de volta, dá 1 km, que é um passeio relativamente bom para ela. E daí ela não cansa tanto, porque a última vez que eu dei um passeio um pouquinho mais longo, deu uma cãibra nela. Então agora ela já tá na hora de caminhar um pouquinho menos, daí ela vai fazer o xizinho dela, sempre tá nativa. Mas a gente tá evitando, né, dar esse passeio longo, né, para não desgastar ela, né? E andando com ela mais à noite também do que durante o dia, né? Que daí é bem mais fresquinho. Vocês viram a temperatura lá, tava 20 graus e durante quando é umas 8, 9 horas da noite já começa a baixar para os 15 graus, tá bem gostoso aqui. E daí ela tá curtindo, descansando também, ajudando na recuperação dela, que ela já tá bem melhor. E é isso então, galera. Foi só uma breve explicação. Por que a gente não tinha mostrado ela? Porque daí ali dá uns 2 km, então ia ser cansativo para ela, né? E até mais então, valeu!